Xuxinha, hein? É verdade, Xuxinha. E esse negócio de ficar disputando não tem nada a ver. Por falar nisso, será que pode andar mais rápido, por favor? Pra quê? Eu vou ganhar de você, vou chegar primeiro no hospital. Ah, não vai não. Ah, eu vou sim. Eles não aprenderam a lição. É isso aí, baixinho. Não dá pra ficar disputando toda hora.